sempre um enorme prazer para mim, claro, estar nessa casa, que considero um pouco minha já quase. Tantas vezes estive aqui, tantas vezes me apresentei, seja em palestras, em cidades, em seminários, participando de tanta coisa importante na área cultural. Eu queria, portanto, agradecer ao Centro Cultural de Malacosta, ao Dr. Mário Máximo, essa pessoa realmente excepcional, ao Manuel Coelho, a todos aqueles que ajudaram e ajudam sempre essa casa aqui, esse florescimento tão grande e que tão bem nos faz a todos nós, por esse convite para estar com os amigos. Quer dizer, para mim não há nada mais reconfortante, mais gratificante do que estar com os meus amigos, e vou lhes dizer uma coisa, especialmente em Lisboa, especialmente em Portugal. Por outro lado, eu gostaria de, se me permitem, dedicar esse recital que nós vamos fazer a uma pessoa que está ausente hoje aqui, mas que nunca esteve ausente em nenhum dos eventos de que eu participei. Essa pessoa não está bem nesse momento, mas se Deus quiser vai se recuperar e ela voltará a estar presente aqui conosco. Eu quero dedicar esse recital ao nosso João Carolino Santos. Finalmente, eu gostaria de prestar uma homenagem agora a todos nós, sobretudo aos portugueses, mas evidentemente, se é aos portugueses, será a todos nós, brasileiros também, e lusófonos em geral. Eu quero fazer uma homenagem aos 40 anos do 25 de abril, com um poema de Manuel Alegre, chamado Abril de Abril. Era um abril de amigo, abril de trigo, abril de trevo e trégua, e vinho e humus, abril de novos ritmos, novos rumos. Era um abril comigo, abril contigo, ainda só ardor e sem ardil, abril sem adjetivo, abril de abril. Era um abril na praça, abril de massas, era um abril na rua, abril a rodos, abril de sol que nasce para todos. Abril de vinho e sonho em nossas taças. Era um abril de clava, abril em ato, em 1974. Era um abril viril, abril tão bravo, abril de boca a abrir-se, abril palavra, esse abril em que abril se libertava. Era um abril de clava, abril de cravo, abril de mão na mão, com fantasmas, sem fantasmas, esse abril em que abril floriu nas águas. Obrigado. A última coisa, a penúltima, eu gostaria de, como faço sempre, de pedir aos meus amigos para que, se por acaso, se eventualmente tiverem vontade de aplaudir depois de um poema, que não o façam, para não quebrarmos, evidentemente, a atmosfera que se vai criando ao longo do recital, mas que deixem para aplaudir no final, aí sim, cumulativamente. E eu agora queria, obviamente, convidar os meus parceiros, não é, dessa tertúlia,
desse recital, começando com a Paula Passos, com o nosso Manuel Alegre, nosso Manuel Coelho, Alegre, sempre alegre, e o nosso Mário Máximo. A eles eu peço a forma. Matéria de nome eu estou bem. Bom. E queria finalmente dizer que vamos contar também com a participação muito importante do nosso maestro, um homem que é conhecido de tanta gente, eu conheci muito recentemente, mas que foi pianista do botequim da Natália Correia. Maestro Carlos, muito obrigado por isso. No ano passado, aqui em Lisboa, aqui nesse lugar, foi lançado um livro chamado Alma Lusitana. Esse livro é um grande amigo meu, cineasta, poeta, escritor, chamado Alberto Araújo. O Alberto estava presente aqui naquele momento, na Bienal. E o Alberto fez um filme no Brasil, agora há pouco, e é o primeiro longa-metragem realmente dele, e é um filme que eu recomendaria muito especialmente a cada um dos senhores. Vai ser projetado no Festim, quer dizer, no Festival de Cinema de Língua Portuguesa, no Cine São Jorge, no dia 8 desse mês. Agora próximo, portanto. Há muitas coisas surpreendentes nesse filme, mas talvez a mais surpreendente é que eu agora passei a ser embaixador. Ou seja, como diz a minha filha, eu não sou mais embaixador, agora eu sou embaixador, porque eu faço um papel nesse filme também. É um filme muito bonito, um filme muito bem feito, um filme com grandes atrizes, grandes atores brasileiros, como Lima Duarte, Murilo Rosa, Roberto Mendes, enfim, muita gente boa, tirando o modesto servidor que vos fala. Mas então o Alberto escreveu um livro chamado Alma Lusitana. É um livro muito bonito, que é um livro de homenagem a Portugal, muito sensível, de muita sensibilidade, muito direto. E eu gostaria, uma homenagem também a Portugal, ler 3 ou 4 poemas desse livro. Revejo Lisboa. Um descompasso em meu coração, tremor quase imperceptível, abalo sísmico suavizado ao longo dos séculos, herança do terremoto no ventre da pátria primeira. Quando Lisboa tremeu em tragédia, meu gênio estava lá, entre escombros e gemidos, na inércia dos corpos, na dor dos sobreviventes, no concreto e na alma de uma cidade reerguida. Chego como se nunca houvesse saído, como se tivesse nascido às margens do manso remanso do Tejo. Da sacada de um hotel estranhamente familiar, vejo Lisboa, revejo Lisboa, com o olhar de hoje e sempre, e meu coração abranda-se. Camões dos Jerônimos. Agora, seu leito é de mármore, sua nau é de mármore, seu mar é de mármore, seu tempo é de mármore. As batalhas com inimigos diversos se abrandaram, e o manuscrito, recuperado em águas distantes, navega por ondas nunca imaginadas. Sua obra única é onipresente,
ritmo latente nos ouvidos de todos os continentes. Agora, seu nome é mais que poesia, é língua, é nação. A névoa de Sintra. Eu vi a névoa cobrir Sintra. Vi o musgo esverdear a história. Vi as horas distraídas, umedecidas. A brisa calma trazia um cheiro familiar, pólen da ancestralidade. Na mata, o relinchar de cavalos, latidos de cães e conversas acortadas de séculos. De repente, ouvi o motor de um Chevrolet imaginário. Ao volante, Fernando Pessoa e suas sensações. O poeta passou, tímido feito condutor sem habilitação, disfarçado em sua capa espanhola. Fiquei ali, às margens da estreita estrada de Sintra, às margens do tempo, como quem chega atrasado para um encontro. Na Serra da Estrela, o dueto compassado dos sinos de folgozinho vai além da freguesia, além da província. Os sinos de folgozinho espalham melancolia pela Serra da Estrela, a tocar ouvidos e corações nos montes mais altos, lá onde nascem ribeiras que movem moinhos e irrigam o vale da beira. Não é de hoje que esse alto posto de vigilância, de olhar atento sobre sarracenos, leoneses e outros invasores, emite o repicar de seus sinos, que já dobraram por conquistas e derrotas, choraram vítimas de guerra, saudaram heróis. Quem me dera um dia merecer o dobrar dos sinos de folgozinho? Quem sabe, em meu último suspiro, ou na missa de sétimo dia? Quem me dera ser digno dessa sonora honraria? O homem da Serra da Estrela. José? Joaquim? Antônio? Qual o nome daquele homem da Serra da Estrela? E o sobrenome? Tem a idade que aparenta? Já recebeu cartas de amor? Tem esposa, filhos, netos? Já desceu a Serra da Estrela? Respirou outros ares, estudou em Coimbra, conheceu os jardins de Lisboa, lutou na Guerra dos Mares? Quem é aquele homem da Serra da Estrela? Vai ao médico regularmente? Sente as dores que pensa que sente? Mediu a pressão este mês? Tem planos para amanhã? Ah, que inveja do horizonte diante daquele olhar. Ah, como eu queria ser, o que penso ser, aquele homem da Serra da Estrela. O panfletário de Jorge Barbosa. Era para eu ser panfletário. Os meus escritos teriam a varrida, as iras, o rubro grito da revolta. Era para eu ser panfletário. Combateria os tiranos, os arbitrários, os agiotas, os exploradores da miséria e do trabalho dos pobres, os homens poderosos e os seus mandatários e bajuladores e as leis que os protegem. Era para eu ser panfletário. Teria o porte audaz e altivo e belo de um guerreiro, levaria nos olhos a chama e os sonhos, no sorriso um ar amargo e triste, a cabeça ao léu, impávida, erguida, e a cabeleira ao sol, ao vento e ao frio noturno dos secretos e longos caminhos da fuga. Era para eu ser panfletário. Ao passar pelas ruas das vilas rurais, então se fechariam as portas para mim, talvez
pelo exíguo espaço de alguma janela entreaberta, os pais me apontassem aos filhos tenentes e lhes segredassem o panfletário. Era para eu ser panfletário. Escreveria panfletos, sátiras, libelos, seria o inimigo, o subversivo, o foragido, o perseguido. Conheceria tribunais, esconderijos, cárceres. Sentiria a fome e o cansaço. Teria no corpo a tatuagem marcada das torturas policiais. Era para eu ser panfletário. Um magnífico e heróico destino que eu imaginava, tão liricamente ser o meu, venceram-no a prudência, o temor, a família. Venceu este meu outro real e melancólico destino burocrático. Era para eu ser panfletário. Não fui. E ainda me dói o desejo de o ser. Mas agora, com o resíduo do tempo tingido de branco os meus cabelos, gotejando doloroso nos meus ossos, é tarde demais para a magnífica aventura. Era para eu ser panfletário. Desconcerto do mundo de Luís de Camões. Os bons vi sempre passar no mundo graves tormentos, e para mais me espantar, os maus vi sempre nadar em mar completamente. Cuidando de alcançar assim o bem ou mal ordenado, fui mal, mas fui castigado. Assim que só para mim anda o mundo consertado. De Miguel Torga, Viagem. É o vento que me leva, o vento lusitano. É este sopro humano universal que enfuna a inquietação de Portugal. É esta fúria que louca mansa, que tudo alcança, sem alcançar, que vai de céu em céu, de mar em mar, até nunca chegar. E esta tentação de me encontrar, mais rico de amargura, nas pausas da aventura, de me procurar. Dois textos, um do Fernando Pessoa, Ortónio, e outro do heterónimo Álvaro de Campos. Não sei quantas almas tenho. Cada momento mudei. Continuamente me estranho. Nunca me vi nem achei. De tanto ser, só tenho alma. Quem tem alma não tem calma. Quem vê é só o que vê. Quem sente não é quem é. Atento ao que sou e vejo, torno-me eles e não eu. Cada meu sonho ou desejo é do que nasce e não meu. Sou a minha própria paisagem. Assisto à minha passagem. Diverso, móvel e só. Não sei sentir onde estou. Por isso, alheio, vou lendo como páginas meu ser. O que segue, não prevendo. O que passou, a esquecer. Noto, à margem do que li, o que julguei que senti. Releio e digo, fui eu? Deus sabe, porque o escreveu. Lembro-me
bem do seu olhar. Ele atravessa ainda a minha alma como um risco de fogo na noite. Lembro-me bem do seu olhar. O resto? Sim, o resto parece-se apenas como a vida. Ontem, passei nas ruas como qualquer pessoa. Olhei para as montras despreocupadamente e não encontrei amigos com quem falar. De repente, vi que estava triste. Mortalmente triste. Tão triste que me pareceu que me seria impossível viver amanhã. Não porque morresse ou me matasse, mas porque seria impossível viver amanhã. E mais nada. Fumo, sonho, recostado na poltrona. Dói-me viver como uma posição incómoda. Deve haver ilhas, lá para o sul das coisas, onde sofrer seja uma coisa mais suave. Onde viver custe menos ao pensamento. E onde a gente possa fechar os olhos e adormecer ao sol. E acordar, sem ter que pensar em responsabilidades sociais, nem no dia do mês ou da semana que é hoje. Abrigo no peito, como a um inimigo que temo ofender, um coração exageradamente espontâneo, que sente tudo o que eu sonho como se fosse real, que bate com o pé a melodia das canções e o meu pensamento canta. Canções tristes, como as ruas estreitas quando chove. Mário Máximo, de Oração Pagã, poema 20, A Salvação do Mundo. A salvação do mundo está nos teus olhos de encanto e entrega. A salvação do mundo está no apertado calor dos teus braços, dos teus abraços. A salvação do mundo está nos teus lábios, em forma de beijos pelo meu corpo. A salvação do mundo está em cena sempre que nos encontramos e tomamos a paixão entre os dedos e a oferecemos aos nossos corações inquietos, assustados de tão entregues ao outro. A salvação do mundo pode ter as letras do teu nome, do meu nome, ou os suspiros das nossas orações corporais. A salvação do mundo pertence-nos. De Sofia de Mello Braina, Brasília. Brasília, desenhada por Lúcio Costa, Niemeyer e Pitágoras. Lógica e lírica, grega e brasileira, ecumênica, propondo aos homens de todas as raças a essência universal das formas justas. Brasília, despojada e lunar como a alma de um poeta muito jovem, nítida como Babilônia, esguia como um fuste de palmeira. Sobre a lisa página do Planalto, a arquitetura escreveu sua própria paisagem. O Brasil emergiu do barroco e encontrou seu número. No centro do reino de Artemis, deusa da natureza inviolada, no extremo da caminhada dos candangos, no extremo da nostalgia dos candangos, a
Atena ergueu sua cidade de cimento e vidro. Atena ergueu sua cidade ordenada e clara como um pensamento. E há nos arranha-céus uma finura delicada de coqueiro. Ainda de Sofia de Melo Braga, né? Poema de Helena Lanari. Gosto de ouvir o português do Brasil, onde as palavras recuperam sua substância total, concretas como frutos, nítidas como pássaros. Gosto de ouvir a palavra com suas sílabas todas, sem perder sequer um quinto de vogal. Quando Helena Lanari dizia o coqueiro ficava muito mais vegetal. Da Guiné-Bissau, nosso grande poeta Vasco Cabral, amiga. Aquela rapariga de olhar triste, olhei nos olhos e vi que eram como os meus. Olhei-lhe as mãos e vi que eram como as minhas. Sorriu e vi que os dentes eram brancos como os meus. Debrucei-me sobre a sua alma, ansioso como quem se debruça da murada de um navio para ver o mar. E vi que era imensa e livre como o voo das águias. Chamei-lhe amiga. O semblante encheu-se de súbita alegria e respondeu-me, amigo. Entre nós só havia duas diferenças: o sexo e a cor da pele. De Angola, Alda Lara. Testamento. A prostituta mais nova do bairro, mais velho e escuro, deixa os meus brincos lavrados em cristal límpido e puro. E aquela virgem esquecida, rapariga sem ternura, sonhando algures uma lenda, deixa o meu vestido branco, o meu vestido de noiva, todo tecido de renda. Este meu rosário antigo, ofereço àquele amigo que não acredita em Deus. E os livros, rosários meus, das contras de outros sofrer, são para os homens humildes que nunca souberam ler. Quanto aos meus poemas loucos, esses que são de dor sincera e desordenada, esses que são de esperança desesperada, mas firme, deixo-os a ti, meu amor, para que na paz da hora em que a minha alma venha beijar de longe os teus olhos, vais por essa noite fora, com passos feitos de lua, oferecê-los às crianças que encontrares em cada rua. Xanana Guzmão, avô crocodilo. Diz a lenda, e eu acredito, o sol na pontinha do mar abriu os olhos, espraiou os seus raios e traçou uma rota. Do fundo do mar, um crocodilo pensou buscar o seu destino e veio pelo aquele rastro de luz. Cansado, deixou-se estirar no tempo e suas crostas se transformaram em cadeias de montanhas, onde as pessoas nasceram e onde as pessoas morreram. Avô crocodilo, diz a lenda, e eu acredito, é Timor. De José Craveirinha, quero ser tambor. Tambor está velho de gritar. Ó velho Deus dos homens, deixa-me ser tambor, corpo e alma, só tambor gritando na noite quente dos trópicos. Nem flor nascida no mar do desespero, nem rio correndo para o mar do desespero, nem zagaia tembrada no lume vivo do desespero, nem mesmo poesia forjada na dor rubra do desespero, nem nada,
Só tambor, velho de gritar na lua cheia da minha terra. Só tambor de pele curtida ao sol da minha terra. Só tambor cavado nos troncos duros da minha terra. Eu. Só tambor rebentando o silêncio amargo da Mafalala. Só tambor velho de sentar no batuque da minha terra. Só tambor perdido na escuridão da noite perdida. Ó velho Deus dos homens, eu quero ser tambor, e nem rio, e nem flor, e nem zagaia por enquanto, e nem mesmo poesia. Só tambor, enquanto como a canção da força e da vida, só tambor noite e dia e noite, só tambor, até à consumação da grande festa do batuque. Ó velho Deus dos homens, deixa-me ser tambor, só tambor. De minha autoria. Anoitece e é dezembro no olhar que lanço sobre as coisas. Recebo o toque da aragem citadina, anunciando que há um nome vogando nos destinos passantes. E vejo que chega a tua silhueta, por entre o fumo do assador de barro, que aquece as castanhas e atribui esperança ao vendedor, que entende que a esperança está em todos os lugares da terra, assim como em todas as almas que cultivam a ilusão do dia reparador que há de vir. Obrigado, inquietude dos teus olhos ao chegarem. Obrigado pelo perdão da saudade que me entregas no primeiro beijo do reencontro. Obrigado por tudo o que não proferes, mas baila no coração que eu conheço como o caminho que um dia me foi revelado. O tempo da fruição, o tempo de esquecermos tudo em volta e de sermos a copla incessante dos seres que encontram no cio o deslumbre das gatas e a intensidade dos cavalos disparados pelos frondosos vales da inspiração. Rumos felinos pelos caminhos equestres em que nos perdemos e esquecemos. Doce amnésia dos sentidos, irresponsável habilitação para o entendimento dos deuses que somos sobre a cama que há de elevar-nos até às alturas das naves que nos transportarão na viagem que tem sempre diferentes portos de chegar. Anoitece, e se acaso dezembro já passou, agarramo-nos às noites de janeiro, pois também elas saberão aceitar a deriva das estações dentro da alma de quem assim tão perversamente pronuncia cada letra do alfabeto dos apaixonados sem doutrina. O meu coração reconhecerá sempre a tua voz. Por mais ténues que as palavras lançadas fluam nos ares, por mais débil que seja a convicção da pronúncia, por mais longe que estejas, ou sofras, ou te ausentes, ou até se te quedar no silêncio mais absoluto, raptada ao destino por forças que não permitam resposta nem resistência. Mesmo assim, o meu coração ouvirá os pensamentos de súplica que não deixarás de gritar. Captará as preces ansiosas de crente quase em desespero que não deixarás de rezar. Não haverá montanha natural ou barreira de engenho que possa evitar que chegue o teu correio de alma, nem feitiços de magia negra. O meu coração reconhecerá sempre a tua voz. Contrariedades de Cesário Verde. Eu hoje estou cruel, frenético e exigente. Nem posso tolerar os livros mais bizarros. Incrível! Já fumei 3 maços de cigarros consecutivamente. Dói-me a cabeça. Abafo-me os desesperos mudos, tanta depravação nos usos, nos costumes. Amo insensatamente os ácidos, os gumes e os ângulos agudos. Senta-me à secretária. E de fronte mora uma infeliz sem peito, os 2 pulmões doentes. Sofre de faltas de ar, morreram-lhe os parentes. E engoma para fora.
Pobre esqueleto branco entre as nevadas roupas, tão lívida, o doutor deixou-a, mortifica, lidando sempre, e leva conta na botica, mal ganha para sopas. O obstáculo estimula, torna-nos perversos. Agora sinto-me eu, cheio de raivas frias, por causa de um jornal me rejeitar há dias um folhetim de versos. Que mau humor! Casguei uma epopeia morta, no fundo da gaveta. O que produz o estudo? Mais numa redação das que elogiam tudo, me tem fechado a porta. A crítica, segundo um método de Taine, ignoram-na. Juntei numa fogueira imensa muitíssimos papéis inéditos. A imprensa vale um desdenho solene. Com raras exceções merece-me o epigrama. Deu meia-noite e em paz pela calçada abaixo soluça um sólidó, chuvisca, o populacho diverte-se na lama. Eu nunca dediquei poemas às fortunas, mas sim por deferência a amigos ou artistas, independente. Só por isso os jornalistas me negam as colunas. Receiam que o assinante ingênuo os abandone se forem publicar tais coisas, tais autores. Arte não lhes convém, visto que os seus autores deliram por dar corno. Um prosador qualquer desfruta fama honrosa, obtém dinheiro, arranja a sua coterie, e a mim não há questão que mais me contrarie do que escrever em prosa. A adulação repugna os sentimentos finos. Eu raramente falo aos meus literatos e apuro-me em lançar originais e exatos os meus alexandrinos. E a tísica, fechada com o seu ferro aceso, ignora que a asfixia, a combustão das brasas, não foge do estendal de uma dessas casas e fina-se ao desprezo. Mantém-se a chá e pão. Antes de entrar na cova, vai-se, e todavia à tarde, francamente, ouço cantarolar uma canção tangente de uma opereta nova. Perfeitamente. Vou findar, sem azedume. Quem sabe se depois eu, rico e noutras colinas, conseguirei reler estas antigas rimas impressas em plume. Nas letras eu conheço um campo de manobras. Emprega-se a reclama, a intriga, o anúncio, o adulado, e esta poesia pede um editor que pague todas as minhas obras. E estou melhor. Passou uma cobra. E a vizinha? Já podem por madeira ir-se-á deitar sem senha. Vejo luz no quarto. Ainda trabalha. É feio. Que mundo. Coitadinho. De Jorge Barbosa, que grande poeta de Cabo Verde. Navio. Nas longas noites da Índia, quando escrevo os meus versos e sinto o rumor do mar e do mundo ao longe, desenho então, irresistivelmente, um pequeno navio na folha de papel, como se fosse outro poema também. O mais nostálgico de todos. Pequeno navio, nunca partiu, nunca partirá. Os faroleiros cismadores no alto dos rochedos onde moram, na sua solidão entre o céu e o mar, horas longas dos dias ficam imóveis a olhar os vapores que navegam nos rumos da terra longe e as aves marítimas de voo lento e rápidos mergulhos. Ficam a olhar a amplidão do mar irrequieto, coberto de cintilações e espumas. Perscrutam horas longas das noites, o negrume varado por instantes pelos clarões compassados na rotação do farol. Releem jornais atrasados,
Releem já de cor velhos almanaques com as páginas desfeitas pelo atrito dos dedos. Lançam, às vezes, do alto alguma folha de papel e ela vai no ar, planando primeiro, aberta em equilíbrio, depois cai, dobrada pelo vento, desvairada a rodopiar com um pássaro ferido até chegar ao mar. Faroleiros, em que cismam horas longas dos dias e das noites, na sua solidão entre o céu e o mar? Com seus olhos fitos na distância, o que mais querem ver, mais além da neblina do horizonte? Ainda de Jorge Barbosa. Palavra profundamente. Há uma palavra que Manuel Bandeira descobriu um dia na poesia e que poeta algum poderá mais empregar, porque ele só ficou sabendo o seu sentido exato e o simples segredo da sua expressão. A palavra não é pasárgada, não é primeva, não é nenhuma das suas desconcertantes fantasias de evasão lírica. Palavra profundamente. Para a alegria de duas mãos dadas na terça-feira do carnaval, para a saudade de Mário de Andrade ausente, para o sono de Totônio Rodrigues, Tomás e a Rosa, poeta algum poderá mais empregá-la. Enquanto isto, Manuel Bandeira vai passando por nós no tempo, na sua alegria melancólica, na sua alegria de coração apertado. Vai passando na sua poesia profundamente. De Manuel Bandeira, profundamente. Quando ontem adormeci, na noite de São João, havia alegria e rumor, estrondos de bombas, luzes de bengala, vozes, cantigas e risos ao pé das fogueiras acesas. No meio da noite despertei. Não ouvi mais vozes nem risos, apenas balões passavam errantes, silenciosamente. Apenas de vez em quando, o ruído de um bonde cortava o silêncio como um túnel. Onde estavam os que há pouco dançavam, cantavam e riam ao pé das fogueiras acesas? Estavam todos dormindo. Estavam todos deitados, dormindo profundamente. Quando eu tinha 6 anos, não pude ver o fim da festa de São João porque adormeci. Hoje, não ouço mais as vozes daquele tempo. Minha avó, meu avô, Antônio Rodrigues, Tomás e a Rosa, onde estão todos eles? Estão todos dormindo. Estão todos deitados, dormindo profundamente. Ainda de Manuel Bandeira, a Mário de Andrade ausente. Anunciaram que você morreu. Meus olhos, meus ouvidos testemunham. A alma profunda não. Por isso, não sinto agora a sua falta. Sei bem que ela virá, pela força persuasiva do tempo. Virá súbito, um dia, inadvertida para os demais. Por exemplo, assim, à mesa conversarão de uma coisa e outra. Uma palavra lançada à toa baterá na franja dos lutos de sangue. Alguém perguntará em que estou pensando. Sorrirei sem dizer em você, profundamente. Mas agora não sinto a sua falta. É sempre assim quando o ausente partiu sem se despedir. Você não se despediu. Você não morreu. Ausentou-se. Direi, faz tempo que ele não escreve. Irei a São Paulo. Você não virá ao meu hotel. Imaginarei, está na chacrinha de São Roque.
saberei que não. Você ausentou-se. Para outra vida, a vida é uma só. A sua vida continua na vida que você viveu. Por isso, não sinto agora a sua falta. Do tão esquecido Reinaldo Ferreira, um poema. É que morreu às portas de Madrid, com uma praga na boca e a espingarda na mão. Teve a sorte que quis, teve o fim que escolheu. Nunca passiva e aterrada, ela rezou. E antes de flor, foi como tantas, porno. Ninguém a virgindade lhe roubou. Depois de um saque, antes a deu a quem a desejou. Na lama de um reduto, sem náusea mas sem cio, sob a manta comum, a pretexto do frio, não quis na retaguarda aligeirar, entre champanhe aos generais senis, as horas de lazer. Não quis, ativa e boa, tricotar agasalhos pueris, no sossego num lar. Não sonhou minorar num heroísmo branco, de bicho de hospital, a aflição dos aflitos. Uma noite, às portas de Madrid, com uma praga na boca e a espingarda na mão, à hora tal, atacou e morreu. Teve a sorte que quis, teve o fim que escolheu. De Antero Quintal, noturno. Espírito que passas quando o vento adormece no mar e surge a lua. Filho esquivo da noite que flutua. Tu só entendes bem o meu tormento, como um canto longínquo, triste e lento, que voga e sutilmente se insinua sobre o meu coração que tumultua. Tu vestes pouco a pouco o esquecimento. A ti confio o sonho em que me leva um instinto de luz rompendo a treva, buscando entre visões o eterno bem. E tu entendes o meu mal sem nome, a febre de ideal que me consome. Tu só, gênio da noite, mais ninguém. Soneto de Carlos Oliveira. Acusam-me de mágoa e desalento, como se toda a pena dos meus versos não fosse carne vossa, homens dispersos, e a minha dor a tua, pensamento. É de cantares a beleza um dia, quando a luz que não nego abrir o escuro, da noite que nos cerca como um muro, e chegares a teu reino, alegria. Entretanto, deixai-me que me não cale, até que o muro fenda, a treva estale, seja a tristeza o vizinho da vingança. A minha voz da morte é a voz da luta. Se quem confia à própria dor perscruta, maior glória tem em ter esperança. Carlos Drummond de Andrade, José. E agora, José? A festa acabou, a luz apagou, o povo sumiu, a noite esfriou. E agora, José? E agora? Você que é sem nome, que zomba dos outros, você que faz versos, que ama, protesta. E agora, José? Está sem mulher? Está sem discurso, está sem carinho, já não pode beber, já não pode fumar, cuspir já não pode. A noite esfriou, o dia não veio, o bonde não veio, o riso não veio a utopia. E tudo acabou, e tudo fugiu, e tudo mofou. E agora, José? E agora, José? Sua doce palavra, seu instante de febre, sua gula e jejum, sua biblioteca, sua lavra de ouro, seu terno de vidro, sua incoerência, seu ódio. E agora? Com a chave na mão quer abrir a porta. Não existe porta. Quer morrer no mar, mas o mar secou. Quer ir para Minas. Minas não há mais, José. E agora?
Se você gritasse, se você gemesse, se você tocasse a valsa vianense, se você dormisse, se você cansasse, se você morresse. Mas você não morre. Você é duro, José. Sozinho no escuro, qual pisto mato, sem teogonia, sem parede nua para se encostar, sem cavalo preto que fuja do galope. Você marcha, José. José, para onde? Pequeno esclarecimento. A região nordeste do Brasil está verticalmente separada em 3 áreas distintas em termos climáticos e ecológicos. A zona da mata, junto à costa atlântica, de terras férteis e chuvas abundantes. Há uma zona intermediária chamada de agreste e há a zona do sertão. Área desértica, de secas prolongadas, de chuvas raríssimas e de penosa miséria humana e social. De Joaquim Cardoso, Fábulas de João da Tarde. João da Tarde, vendedor de chuvas, viajou para o sertão. Levava em seu mostruário os mais belos fios das nuvens, as chuvas mais ricas do céu. Umas de tecidos finos e frios, outras de fortes bátegas pesadas. Chuvas irisadas de sol e de lua, jaspeadas de brisa matutina ou debruadas de tarde. Levava peças inteiras de chuvão e de aguaceiro, de piroabas delgadas e de espessas camboeiras, alguns retalhos de chuva de Rama e de Santa Luzia. Entre russos e neblinas, levava também garoas de São Paulo, toróis do Rio de Janeiro, aruegas de Minas Gerais. No largo da feira, abriu seu pluviário e apregoando ficou, por todas as horas, claras e sombrias, tardias e prematuras, apregoando ficou as vantagens e fantasias dos seus panos de chuva, como eram retilíneos e firmes no ar, como envolviam e amavam as sementes. Mas ninguém o escutava, ninguém lhe atendia. Uma velha mulher chegou-se, entretanto. Uma velha que trazia fome nos ombros e nos olhos, e que trazia seca no ventre e no seio. Chegou-se, apanhou no chão ressequido um pedaço de sombra de nuvem e espremeu. Tanto espremeu nas suas mãos magríssimas que fez cair algumas gotas sobre a terra cinérea. Viam elas talvez os seus olhos, das unhas talvez, olhos de suas mãos, gotas do seu sangue sem cor. Esta, disse a velha mulher, é a chuva que usamos do Senhor. E João da Tarde, porque não possuía uma chuva tão pobre, uma chuva tão tristemente, fechou seu calendário e partiu. Oração do Milho. Introdução ao poema do Milho. Senhor, nada vale. Só a planta humilde dos quintais pequenos e das lavouras pobres. Meu grão, perdido por acaso, nasce e cresce na terra descuidada. Ponho folhas e haste, e se me ajudardes, Senhor, mesmo planta de acaso, solitária, dou espigas e devolvo em muitos grãos o grão perdido inicial, salvo por milagre que a terra fecundou. Sou a planta primária da lavoura.
Não me pertence a hierarquia tradicional do trigo. De mim não se faz o pão alvo universal. O justo não me consagrou pão de vida, nem lugar me foi dado nos altares. Sou apenas o alimento forte e substancial dos que trabalham a terra, donde não vinga o trigo nobre. Sou de origem obscura e de ascendência pobre, alimento de rústicos e animais do jugo. Quando os deuses da Hérade corriam pelos bosques coroados de rosas e de espigas, e os hebreus iam em longas caravanas buscar na terra do Egito o trigo dos faraós, quando Ruth respigava cantando nas searas de Boaz, e Jesus abençoava os trigais maduros, eu era apenas o bró nativo das tabas ameríndias. Fui o angu pesado e constante do escravo na exaustão do eito. Sou a broa grosseira e modesta do pequeno sitiante. Sou a farinha econômica do proletário. Sou a polenta do imigrante e amiga dos que começam a vida em terra estranha. O que me planta não levanta comércio, nem avantagem dinheiro. Sou o coxo abastecido de onde rumina o gado. Sou o canto festivo dos galos na glória do dia que amanhece. Sou o cacarejo alegre das poedeiras à volta dos ninhos. Sou a pobreza vegetal. Agradecida a vós, Senhor, que me fizeste necessário e humilde. Sou humilde. De os Lusíadas, no mar, tanta tormenta e tanto dano. Tantas vezes a morte é percebida, na terra, tanta guerra, tanto engano, tanta necessidade aborrecida. Onde pode acolher-se um fraco humano? Onde terá segura, curta vida, que não se arme, se indigne o céu sereno contra um bicho da terra tão pequeno? De Carlos Drummond de Andrade, O Homem, as Viagens. O homem, bicho da terra tão pequeno, chateia-se na terra. Lugar de muita miséria e pouca diversão. Faz um foguete, uma cápsula, um módulo. Toca para a lua. Desce cauteloso na lua. Pisa na lua. Planta bandeirola na lua. Experimenta a lua. Coloniza a lua. Civiliza a lua. Humaniza a lua. Lua humanizada, tão igual à terra. O homem chateia-se na lua. Vamos para Marte. Ordena as suas máquinas. E elas obedecem. O homem desce em Marte, pisa em Marte. Experimenta, coloniza, civiliza. Humaniza Marte com engenho e arte. Marte humanizado. Que lugar quadrado. Vamos a outra parte? Claro, diz o engenho, sofisticado e dócil. Vamos a Vênus. O homem põe o pé em Vênus. Vê o visto. É isto. Idem. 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 O homem funde a cuca se não for a Júpiter. Proclamar justiça junto com injustiça, repetir a fossa, repetir o inquieto repetitório. Outros planetas restam para outras colónias. O espaço todo vira terra a terra. O homem chega ao Sol ou dá uma volta só para te ver? Não vê que ele inventa roupa insiderável de viver no sol? Põe o pé e... Mas que chato é o sol. Faço tor espanhol domado. Restam outros sistemas fora do solar a colonizar. Ao acabarem todos, só resta o homem. Estará equipado,
a dificílima, dangerosíssima viagem de si a si mesmo. Pôr o pé no chão do seu coração. Experimentar. Colonizar. Civilizar. Humanizar o homem, descobrindo em suas próprias e inexploradas entranhas a perene e insuspeitada alegria de conviver. Muito obrigado. Eu gostaria de dizer umas palavras, naturalmente, muito simples, da felicidade que vai dentro do meu coração calculadão. Muito obrigado pela vossa presença. Eu devo dizer que fiquei hoje muito desanimado de manhã, porque 20 ou 30 telefonemas eu ainda deveria ter feito, mas percebi que já não havia condições para estar a convidar as pessoas no próprio dia. Mas olhem, se eu tivesse feito esses 20 ou 30 telefonemas, como é que iríamos ter aqui lugar para todos? Portanto, acho que foi o destino. Nada é por acaso que levou a que eu não fizesse esses 20 ou 30 telefonemas. O importante, todavia, naturalmente, é hoje estarmos aqui como amigos, neste processo que é sempre um processo de reencontro. A poesia, aliás, e a arte em geral, são sempre processos de reencontro, especialmente com o Lauro Moreira. Esse processo é um processo que eu direi iterativo. De cada vez que nos reencontramos, fazemos-lo com mais intensidade, com mais vibração. E quando eu soube, através do Facebook, que o Lauro Moreira regressaria, isto há alguns no início de janeiro, regressaria logo em março, eu fiquei eufórico e pensei, bem, vai de certeza absoluta haver qualquer coisa de especial, naturalmente, para além da presença. Eu também pensei. Lauro Moreira é aquele homem do mundo que, tendo nascido brasileiro, ama de uma forma tão intensa que eu não conheço outro Portugal. E isso dá-me, digamos assim, uma grande convicção para dizer que a lusofonia, em todas as suas vertentes, vale a pena. Vale seguramente a pena a saga da cidadania de língua portuguesa. E por isso, também não é por acaso o facto de estar aqui o Carlos Pereira, que ao fim de 21 anos reencontrei precisamente no Dia Mundial da Poesia, no passado dia 21 de março, porque eu, como disse muito bem o Lauro Moreira, foi uma das pessoas que esteve sentado ao piano e muitos anos esteve do célebre botequim, da ainda mais célebre Natália Correia, e nós vivemos momentos absolutamente extraordinários. E eu estou certo que esses momentos então vividos me inspiraram o Manuel para que pudéssemos fazer e possamos fazer iniciativas como estas, que têm sempre esta tão grande intensidade. Naturalmente que quando se pensou na ideia Lauro e amigos, se pensou imediatamente em 3 pessoas que já estiveram precisamente em recitais com o Lauro: a Paula Nunes, o Manuel Coelho e este que está aqui na nossa frente. Portanto, o que eu vos quero dizer e aqueles que amam a poesia. Muito obrigado, sinceramente. Eu vou dar um abraço especial.